para o canal. Vou mostrar a família que veio de Mato Grosso e a família que mora aqui em Natal e que mora em Pium. Vou apresentar para vocês, meus amores. É nóis. Vamos lá. Olha só a turma aqui, ó. A turma do barulho. Agora eu quero que todo mundo falar um nome. Vamos lá. Vamos lá, Margarete. Luzinete, mora em Pium. Margarete, mora em Pium. Christian, mora em Pium, eu conheci como Cris Pega. Você? Nery, mora na Ridinha. Loreto mora na Rizinha, que é minha filha, Mona Lisa. Tá famosa, Mona Aí Lisa. você fala, prima do Valmir. Primo de quem? Essa é você? Sou prima de Valmir. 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 Sim, faltou ele. E você é? Sou Paulo de Pium, marido de Luzinete. Ah, só diz aqui você já conhece, Eu sou a né? Dona Lourdes. É. Valmir, solteirão. Essa é minha neta. Aqui fala que é prima do Valmir, pai. Sou prima do Valmir. Você também. Ela é prima do Valmir, sou do Valmir. Mona Lisa é o que do Valmir? Prima? É prima também, né? E você é quem? Agora eu vou Primo do falar. Valmir? Não, é prima de Margarete de Gorete. Sou dela. Quanto conhece? Solteiro, hein, gente? É primo de quem? De Valmir. Essa aqui Valmir, Mato Grosso do Sul. Aqui é meu esposo, pai. Paulo Pium, né? Ô, Valmir, ela vai ser filha do meu tio. Mato Grosso do Sul. São filhos do Ei, meu solteiro tio. ou casado? Diga logo. Valmir, Solteira! Então a família aqui é grande, né? Quem é solteiro só dois. Ele aí. Eu sou esposo da Rosa. Tô louco. E você é o que, Pita? É meu cunhado, né? Nosso amigo Boto, eu queria aqui, ó. Eu conheci aqui, ó. Muito gente boa de coração. Paulo. Não, Paulo. Viva Paulinho. Viva Paulinho. Aqui, menina. Só foi. É meu primo. Eita, que a família é grande, né, gente? E é porque não tá todo mundo aqui não, né? A família é grande, hein? Vai todo mundo ficar famoso no canal da Rosa. É os parentes do Valmir que vem de outra cidade pra conhecer. Pode falar. Estrela no canal da Já tá todo mundo inscrito? Isso aí. E falta Bosco, né, Bosco? Agora eu vamos filmar agora a sogra. Quem Lá. pega ali, cara, é bom comercial. Vereador de Pium, viu? Rio Grande do Norte, Parnamirim, Estado para mim, bairro Pium. Christian Rocha da Costa, viu? Vamos fazer esse ano agora. É? Nós. Isso aí. É, faltou ele. Valmir, vamos lá pra Samuel aí mostrar ela. Vai lá, filma ela. Filma ela. Barbie! Axé. Aqui, Bruno da hoje. Vai lá, vai lá, acerta o cu. Vai lá, o que mais dela. Esse aqui é o sobrinho da. É o neto da Barbie. Ah, Barbie. Aqui, minha barbinha, que nós conhecemos ela. A chefinha da dona Guilmar, muita gente boa. A Barbie. Venha do coração, essa daqui que eu queria vir em Natal, aqui conhecer ela e todo mundo. Ó, conheci uma figura de pessoa. E eu espero a Deus, quando eu voltar aqui de novo, ela tá firme e forte aqui. Com certeza ela vai A estar. comidinha gostosa aqui, lembra? A comidinha aqui é igual a do Nordeste. Não, nada, aqui tá do canto que é dona Guilmar. Vai viver muito, sogra. Viver muito, é do canal. Vai viver muito. É tá ali. Limpando o fogão. Tá tendo maior gás. É a primeira vez que essa família tá aqui. Então é festa. Dizem que eu tinha falado até hoje. Vem aí, ó, rapaz.
vai embora. Continua filmando, hein? Ei, não tem lugar. Você vai lá, pega lá pra você. É a tua. Menina, aqui a família é grande. É que não tá todo mundo aqui, tem mais ainda, hein? Tem mais ainda, família. É isso aí, muito bom. Abraço. Família Barbosa. Tá todo mundo aqui tomando a cervejinha. Com cada ali do Bosco. Olha quem sabe um dia nós vemos de novo e reunir todo mundo. Aí a gente vai lá, porque eu já fui assim já a gente sai de volta, mas eu nem fico, até E aí, sogra, gostou da visita de todo mundo? Gostou? Fala aqui.